Minha família toda morava na roça. E lá na roça não tinha outra família para eles se relacionar, né? E aí primo com primo se relacionava até primeiro, sem ser irmão, mas primeiro grau ia. E a genética, o médico falou que não são todos que nascem deficientes, mas alguns podem nascer. No meu caso, eu nasci. Meus bisavós casaram com primo, meus avós e meu pai. E a família tem um histórico de deficiência física. Meu pai, no caso, ele não estica os dois braços. Meus avós andavam que nem eu. E o meu irmão mais velho tem uma perna que nem a minha e uma perna perfeita. E eu fui as duas pernas. As minhas pernas não esticam, né? Ela é dobrada assim, não tem a flexibilidade, né? A flexão, no caso. Eu ando bem agachadinho. E quando eu ia jogar com meus amigos, sobrava só para ser goleiro, né? Porque na linha eles não deixavam, porque não aguentava correr. E ali no gol, eu fui criando força na perna, sabe? Pulando ali, pulando o máximo que eu pudesse. E dali fui criando força na perna, até chegar no ser o melhor goleiro da cidade de futsal. Eu me destacava no meio dos garotos normais, ditos normais, né? Porque eu tinha um goleiro que era normal e eu era melhor que ele. Aí eu vi, pô, tem alguma coisa errada aí. Porque eu sou o titular desse time, que tem outro ali que não tem nada. Aí eu fui ver que eu tinha um talento para isso, entendeu? Aí eu fui acreditando em mim mesmo, no meu potencial. E aquilo foi na minha cabeça que eu queria ser um atleta profissional de futebol na época. Aí fui para Belo Horizonte, chegando num Cruzeiro, Sport Clube. Chegou lá e eles não me aceitaram por ser deficiente. Aí foi outro papo, né? Porque lá os diretores lá, não existe um deficiente físico no meio do Olímpico e tal. Tinha 16 anos na época, aí eu trabalhava na oficina de carro. E nessa oficina de carro, eu achei um endereço de uma instituição de deficiente. Lá eu sabia que tinha esporte paralímpico. Aí eu fiquei com aquilo na cabeça, é isso que eu quero, é pro Rio de Janeiro que eu vou. Aí em 2004, dia 18/3/2004, falei pra minha mãe, juntei um dinheiro da oficina, R$ 800 na época, falei pra eles, ó, eu vou realizar meu sonho, eu vou atrás do meu sonho, eu vou e não volto mais, só volto quando realizar meu sonho. E daí começou a minha história, fiquei 2 anos na natação, até que em 2006 conheci o técnico do Remo Adaptado, Botafogo, o Rafael Secon, que me fez convite pra treinar no Botafogo. Quando eu olhei a Lagoa Rodrigo de Freitas assim, foi lindo, né? Aí eu falei, meu Deus do céu, que é um sonho, né? Aí primeiro treino que eu dei no tanque com o Rafael, ela falou, você leva jeito. Só treinar. Quando ele falou isso, eu falei, é isso que eu quero. E o patrocínio veio agora como, porra, pra abrilhantar essa carreira minha de muito sacrifício. E espero daqui pra frente ser o melhor no Remo e ser o melhor do mundo, quem sabe um dia. Esse vamos superar é a minha vida. Superando cada dia uma dificuldade, um arroz que faltava ali, um feijão que faltava no outro dia. Pra mim, vamos superar é a minha vida mesmo, no mínimo detalhes.